Hija de la puta. ¡Ayúdame! ¡Ayúdame! Abre, porra. Caralho. Pariu. Ai. Porra. Chupa, que é de uva. Passa é esse. Cheio de passa aqui, mano.
estão? Este sitio es un verdadero disparate. Casi hemos llegado a la torre. ¿Reconoces algo de esto? No, lo siento. Ya casi estamos. ¿Vas bien? Sí, tengo piernas fuertes. Barry, está cerrado. ¿Qué hago? Tienes que romper el candado. ¿Ves algo por ahí que puedas usar? No quiero ir sola. Buen trabajo, cielo. Pégate a mí, ¿de acuerdo? Vale. Tijolo de aço. Quebrou a corrente, mano. Encontre outro caminho. Opa. Porra, aquela ali. Caralho. Vai tomar no cu, viado. E olha lá, mano. Que hay algo allí. Caralho, fudeu. E olha lá. Capeta, morre do pântano.
Espera. Valeu. Homem do BOP. Cadê essa porra? Onde ha ido? Tem rastro de sangue aqui, ó. Deixa eu ver se tá tudo equipado. Mas eu vou lá fora dar outra conferida. Porra, tem que ser lá mesmo. Caralho. Deu. Que é isso? Que passa? Creio que he visto algo. Tomar no cu, viado. Capeta é esse? Sai daqui, filha da puta. Porra, tô com medo. Quero ir lá não. Botar a máquina aqui, eu vou dar. Não, vou ter essa porra mesmo. Filha da puta. Porra, tá pingando ainda. Esse meleca aí de sangue nessa porra. Não é nada. Caralho. Natália, atrás. Traz aqui pra fora, filha da puta. Te arregaçar. Capeta, já tá aqui, filha da puta. Rápido, desgraça. Ih, até uma copa. E olha lá, o capeta se regenera, velho. Isso. Cambaleia, filha da puta. Vem, cuzão. Ah, otário, muito pato. Arrombado. Caralho, sumiu.